Vê se o Abril aqui você compra moda de shopping com preço de fábrica. Loja confortável para você com ar-condicionado. Amplas lojas, aliás, você pode correr para cá comprar moda masculina, feminina e infantil. Vou repetir, é moda de shopping com preço de fábrica. E ainda, facilitado, olha, acima de R$70, você paga em 2 vezes sem juros no seu cartão de crédito. Acima de R$100, em 3 vezes sem juros. Vou começar mostrando aqui, ó. Você tem blusas, saias, calças em Oxford, casaquinha em burlê. Cada peça que você está vendo aí custa só R$ 11,99. Só R$ 11,99. Tá barato ou não tá? Então pode correr para cá. Mas, ó, vamos falar agora aqui dessas peças. Você tem túnicas e casacos aqui abertos ou então fechados, tá? Você escolhe várias cores e outros modelos por apenas R$ 24,99 cada peça. Só R$ 24,99 cada peça. E para os homens também, aqui ó, tem jaqueta, inclusive dupla face, o bolso interno e externo também, depende do lado que você usa, e calça social. Cada peça aqui sai por apenas R$ 22,99. Quer mais? Então corre para cá. Celso Garcia, número 11, telefone 60962455 no Brás. E Maria Joaquina, 342, telefone 291-3988, também no Brás. E tem loja em Jundiaí. Quer saber onde fica? Telefone 291-3988, Têxtil Abril. Vem!